Que bosta é essa, velho? Mentira! Fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Davi e no vídeo de hoje estamos aqui novamente com mais um episódio da nossa série Craftando Jogos. E hoje, gente, no episódio 94, é um episódio mega, super, hiper especial. Porque essa semana aí, o Craft Games completou 2 anos! Yeah! Mano, 2 anos não são 2 dias, galera. É muito tempo, 2 anos. Imagina se você fosse botar enfileirado, 50 caras. Que eu tô falando. Mas é muito tempo, galera. O negócio é que é muito tempo e, cara, eu nem acredito, velho. Já tem 2 anos essa série, velho. Mano, ela é tipo, muita coisa. É a irmã caçula da Casa Automática, tá ligado? Não, caçula lá, do meio. Que a Napoleão hoje é mais antiga e o Forever Map mais velho, tá ligado? É, ué. Ô, Vinícius, uma coisa muito da hora que eu fui ver, cara, que 1 ano atrás foi episódio que eu tava começando a construir a vila. E olha só, depois de 1 ano, basicamente essa parada tá pronta, cara. Que lugar bonito. Opa, aí sim. E galera, pra comemorar, claro, a gente não poderia deixar pra trás aquele bolinho lá. Vamos lá, cortei o primeiro pedaço aqui, Vinícius. Tava uma delícia. Quem é o primeiro pedaço? É pra mim, é claro, né? Você tem que entregar pro gosto da pessoa, mano. Ninguém come pro pedaço, não, tá doido? Eu só tive aqueles caras chatos que tirando, soltando foguete. Nem precisa mais, tá ligado? Mano, mas beleza, a gente já comemorou aqui 2 anos de Craft Game. E como esse aqui é um episódio especial, não esqueça, deixa seu like aí, porque sabe como é, né? Qual o presentinho. Qual é o número do episódio, Davi? Episódio 94, que ainda 94, 9 mais 4 é 13. 13, rapaz, é especial mesmo esse episódio, galera. Vamos bater aí 13 mil likes, hein? Um presente melhor do que o seu like é deixar sua inscrição aí. Eu sou daqueles que só pede inscrição, né, velho? Pô, gente, mas eu sei que esse ano a gente não vai chegar em 1 milhão de inscritos, né, Vinícius? Mas a gente vai chegar muito perto e eu sou muito grato a todo mundo que se inscreveu no meu canal esse ano aí. Porque, basicamente, meu canal se duplicou, velho. Isso daí é muito incrível. Se seguir desse jeito, então, em 2017 vai chegar a 1,5 milhão ainda, Vi. Opa, aí sim, hein, se Deus quiser, hein. O seguinte, Vinição, o episódio passado a gente fez uma engenhoca muito maluca, que é esse elevador aqui pro nosso minigame, ó. Mano, nem minha casa tem um elevador top desse, tá ligado? Muito show, muito show. E nesse mesmo episódio eu pedi pra galera comentar o que eles queriam que fosse nesse episódio. Ó, ó, velho, que honra, eu deixo o pessoal escolher o que vai aparecer no episódio aqui. Pela minha infelicidade, vocês me infernizaram. Até meu último fio de cabelo, tô careca aqui, ó. Aeroporto de mosquito. Mano, mas é verdade, Vinícius, você é o culpado. Todo mundo me infernizou que pra gente ir atrás do Chuckler Box. Chuckler. Eu sempre falo Chuckler, tá ligado? Ó, tem como tem 3 gente falar. Tem Schalker, que eu acho que é o mais certo, e o Chuckler. Eu não sei onde você arrumou esse Chuckler. Então, é, né? Eu também não sei. Da onde que eu enfiei aquele L no meio. Já que o boneco assassino, tá ligado? Ou então o Chuck Norris. Mano, vocês me infernizaram e comentaram muito pedindo pra gente ir atrás do Chuck Norris Box. Não importa, velho. Não importa o nome, mas... Enfim. E na verdade isso aqui vai ser uma coisa muito boa, Vinícius. Porque como é um item novo, a gente não tem nada dele aqui por enquanto no mapa. Tem várias coisas que vai ajudar. Por exemplo, quando a gente precisar fazer algum projeto muito grande... É só carregar, cara, um monte de item lá dentro, né? Vou te falar, velho, já é o 4º episódio seguido que eu já gravo com ele. Todos esses episódios eu usei, velho. Todos. E outra coisa também que eu tô achando que vai ser muito interessante, velho, é pra fazer alguma coisa na organização aqui do armazém. Eu ainda não sei muito bem o que eu quero fazer, mas eu sei que eu quero fazer, hein, Vinição? Pô, mano, sempre tem algum lugarzinho, tipo pedra. Pedra, por exemplo, você pode fazer, tipo assim, você quer levar pedra, ele já te entrega um baú de chunker cheio de pedra, tá ligado? É, mano, isso é muito bom. Eu sei que tudo isso não vai ser uma missão fácil. E a primeira coisa que a gente precisa fazer é dar uma atenção à nossa armadura. Ô, Vinícius, você tá peladão ou você tem armadura reserva aí, meu querido? Ó, eu tenho armadura reserva aqui. No caso, só tá faltando minha botinha, tá quase quebrando, velho. Tem que dar um grau nela. Eu vou guardar aqui minha litra e eu vou pegar meu peitoral. Eu sei que eu já tô tudo certo, cara. Eu não tenho nada que reparar. Ó, beleza, já peguei um pouco aqui de enderpeel. E, velho, um negócio que você não pode esquecer, Vinição, é aquele balde d'água, porque, ó, é essencial. Mano do céu, eu vou levar uns 4. Ó, eu não sei se vai dar pra nós dois, mas eu vou levar um pouco aqui da fruta do couro, que eu vou dar um couro em todo aquele Enderman que quer atrapalhar na gente. E é o seguinte, eu também vou levar aqui madeira. Não, calma aí, essa frase ficou estranha, corta do vídeo. Não. Bom, eu acho que eu já tô equipado o suficiente aqui. Vinição, vamos lá pro nosso portal, que agora é missão pra ir pegar a Chuck Brox. Ô, mano, hoje já tá de noite, velho, bem época, nós estamos saindo à noite, ó. Dois jovens saindo à noite à procura do Chuck. Eles estão com medo, não dormem mais à noite, com medo do Chuck. Assassino boneco.
Pô, velho, um negócio maneiro que eu vi agora, Vinição, nessa versão 1.11, isso suporta 24 mobs em um único espaço. Olha só, todos os Endermans que estão caindo aqui, velho, já estão morrendo direto. Que coisa legal, mano, você tá doido? Isso é ruim demais pra sua farm, eu devia juntar bastante ali, Davi. O ruim é que eu fiz a minha farm só com um bloco aqui, né, Vinícius? Depois a gente vai ter que fazer um upgrade, velho, pra funcionar direito. Eu acho que é bem fácil pra arrumar, Davi. Eu acho que, tipo assim, aqui embaixo, se você cavar um pouquinho pros lados e colocar três funis aqui, não precisa aumentar lá em cima, não? Não, é exatamente isso, já resolve todo o problema. Pô, mas eu vou deixar pra gente resolver isso aí outro dia, Vinícius. Pega aí as Ender Pearl que vocês estão precisando. Eu nem vou resolver, não. Hoje eu já vim com o Spear preparado pra matar o Chuck Norris, velho. Isso aí, meu querido. Sangue no zóio. Que diabo foi isso? Foi pra mim. Foi você que fez esse negócio aqui, não foi? Pra que eu ia ficar minerando aqui de graça? Tá doido, rapaz. Gente, faz tanto tempo, acho que fui eu mesmo. Faz tanto tempo que eu não venho pra esse dend aqui, velho, que eu não lembro de nada que aconteceu. Mano, o negócio é o seguinte, velho. Aqui a Craft Game só é bonitinho lá no centro, lá. Agora, nas redondezas, a desgraça que o Davi faz, velho. Pior que é, né? E, velho, pelo menos esse corredor aqui, o Savinis, que dá em outro... Olha o desgrameiro que o Davi faz, que ele... Eu fui lá pro Cafundé de Judas, velho. Lá tem outra End City. Como assim, velho? Ô, velho, mas vamos começar aqui do outro lado, porque eu sei que tem uma End City justo aqui no cantinho, mano. Mano, que nome esquisito, fruta do couro. Tô falando, menino, essa fruta aqui, você come ela e você leva um couro. Pelo contrário, mano, você come essa fruta aqui e você vira cantor, tá ligado? Que porra foi essa? Eu tava tentando imitar os cantos da região. Vamos lá, Vinícius, ó, já achei aqui o nosso primeiro Shucker, Chuck Norris. Eu já matando desse jeito, ó, peguei aqui, Davi, ganhei. Pegou, velho, eu já tô flutuando aqui, meu querido. Pô, eu já vi que tem um aí no começo, Vinícius, já fiquei feliz porque parece que a gente não matou muito não, mano. Mas, ó, parece que da outra vez você deixou faltando um pouquinho, né, pra morrer. Toma aí, ó, mostra aí pro pessoal como é que é. Cara, isso aqui é tipo uma casca, né, Vinícius? Faria mais sentido ele dropar dois? Se fosse na vida real, sim, mas como não é vida, é um jogo, tá ligado? Então tá certo mesmo. Não, sabe por quê? É porque é o seguinte, nós batemos de qualquer jeito aqui, então pode ser que prejudica a casca, tá ligado? Mas se caso fosse na vida real, a gente pegaria e tentaria bater só nos lugares que... Ô, Vinícius, eu já tô tomando um couro aqui, meu querido, tem muito... Mano, eu nem tô conseguindo subir, velho. Ó, você para de me chamar de meu querido, que minha esposa assiste nossos vídeos. Ui! Ô, esse cara faz mó da hora com a língua dele, tem a língua mó massa, bom, mano. Como que é, Vinícius? Que faz? É um peru, tá ligado? Piru. Mano, ó, várias coisas o som dele parece. Parece um peru, parece aquele negócio de macumba do Crash Bandicoot. E também parece com um doido aqui da rua, Vinícius. Faz igualzinho, velho. Você tinha que ver. Parece o C, então. Pô, velho, sou eu mesmo. Doido da rua aí, assiste o C, velho. Deve que você passa toda vez, ele te olha e fala assim: meu sonho é conversar com o W. Matei um monte de Chuck aqui, só conseguia um casco, velho. Mano, eu tô ninja. Eu tô acertando os guspes dele com o meu arco, velho. É muito lindo. Ah, entendi. O dropão ali embaixo, tem que pegar. Não, sai daqui, velho. Tem que pegar lá no chão. Vale tudo, pegar, sai tem daqui, tem que pegar. Já tá com quantos caças, Davi? Eu tô com dois. Mano, eu tô indo bem, já tô com cinco. Eu vou ganhar de você. Não quero saber, não. Eita, pega. Ô, Davi, tem um aqui, velho, que não abre o casco de jeito nenhum, mano. Tá bugado, eu acho. Bugado? Como assim, velho? Eu nunca vi um Chuck bugado, velho. Vai ver que ele trancou o casco aí e falou, não vai bater não. E não leva dano, não? Ah, você tá querendo me trollar. Tá querendo? Sérgio. Eu te trollei, seu trouxa. Fica aí. Pô, mas tu é um vacilão, né, Vinícius? Você já fez o primeiro Chuck Norris Box aqui, mano? Pô, eu precisava, mano. Eu achei que você tava longe. Aí eu fiz pra poder guardar umas pedras aí dentro. Porque eu achei coisa nesse baúzinho aqui também, ó. Ó, se liga nessas armaduras que tem aí, velho. Quase tudo agora tá vindo com essas maldição. Nossa, velho. Que droga, hein? Ó, maldição da ligação. É o diabo da Vivo liga pra gente, igual eu falei aquele dia. E tem a maldição do desaparecimento. Sumiu! Velho, eu acho que a gente já matou tudo, Vinícius. Vamos fazer só a última ronda pra ter certeza que não tem nenhum safado escondido na parte de baixo. Ah, mano, deve ter esse da lateral aí, ó. Sabia, ele tava ali escondido no meio do roxo. Aí nem dá pra ver, fica camuflado igual um camaleão, velho. Matei aí, ó. Sabia que ele ia dropar o casco. É, meu querido, eu acho que a gente já terminou de fazer os negócios. Oh, desculpa, Vinícius, não vou chamar você de querido, não. Então, seu otário, ó, a gente já terminou. Mano, você já me chamou de querido milhões de vezes. Olha lá, ó, você colocou mais outro, né, só pra me enganar. Agora é meu. Cara, e ó, só nessa End City eu já consegui pegar 8 cascas do
Chuck Norris. No caso, eu consegui pegar só 3, mas eu fiz isso aí também, então pode-se dizer que eu peguei quanto? 5. E pra saber que a gente já aniquilou todos os bichos dessa fortaleza aqui... É só fechar a portinha, né? Que aí quando nós passar aqui e ver esse negócio fechado, ninguém entra. Mas beleza, Davi, pra onde que a gente vai agora, mano? Você tem suspeita de onde pode ter mais End City? Você quer ir naquela lá? Pronto, agora nós temos um problema. Vinícius, eu lembro que tinha outra cidade aqui ao redor, mas eu não lembro qual que era a direção, velho. Mano, vamos seguir. Com certeza deve ter bastante cidade por aí, velho. Ó, eu vou fazer uma parada que vai ajudar a gente com certeza, que é aumentar aqui minha renderização... Vou tentar deixar em 30 aqui, que eu sou muito doido. Poxa, vai virar um lag do caramba. Sou mais doido ainda, coloco 32. Extreme, véi. Sou vendo extreme. Olha só, véi, eu tô vendo uma ilha lá longeão. Eu acho que é pra essa ilha aqui mesmo, Vinícius. Taca lá, Enderpearl. Já joguei lá, ó. Tomara que não caia na cabeça de um Ender. Cara, se eu não me engano, a gente seguindo reto aqui já vai ter outra, fica vendo. Ali, ó. Ali não falei, meu querido. Tem um barco lá também. Vamos lá, então, para a nossa segunda cidade. E o bom dessa aqui que tem um barquinho lá, hein, Vinição. Já é minha primeira aqui. Ah! Você tava mó feliz desviando ali de um monte, velho. Pareceu uma Matrix aí do nada. Eu entro aqui e já levo uma porrada na cara. Olha só que legal, Vinícius. Aqui de cima, cara, eu tô vendo umas pontes que a gente fez da última vez. E com certeza, indo pra essa direção, a gente vai encontrar outra fortaleza. Cara, jogar com 32 de negócio é show de bola, né, velho? É extreme, velho. Já falei. Você tá olhando aí de baixo? Sobrou mais algum? Mano, eu passei em todas as salas praticamente e não tem mais nada não, velho. Ó, pelo jeito, aquele lá é o último, hein, Vinícius? Olha lá em cima, tá vendo? Ah, tô vendo... Agora matei. Eu vi o barulho dele. Ele dropou aqui. Cadê? Ó, oh, louco, velho. Sou um sniper. Matou, velho? Uhum. Bom, velho, mais uma aqui concluída. Deixa eu só pegar minhas pedras. Você falou que lá aqui de cima você conseguiu encontrar outra ou só tem estrada só mesmo? Vinícius, olha só. Só a estrada. Eu não vi, não. Agora eu não sei mais onde que é. Galera, eu acho que os próximos Chucklers que a gente foi encontrar... Chuckler? Toda hora eu falo Chuckler, Vinícius. Mano, esse vocabulário... Desgraça, esse vocabulário de merda aí. Na real, vou mandar uma cartinha pra Mojang pra ver se troca, só pro Davi começar a falar certo. Isso aí, obrigado, Vinícius. Ô, Vinícius, olha só o que eu achei ali na frente, velho. Achamos um portal. O portal pra voltar pra casa? É, mano. Assim, eu vou deixar aqui como ponto de referência, mano, porque a gente já tá um pouco longe, hein? Mas, então nós já estamos num lugar que nós nunca viemos, Davi. Então, se a gente encontrar novas End Cities aí, pode ser que tenha Elytra também. Achei, Vinícius, tem um lá na frente. Mano do céu, vamos lá então. Ó, tem outra lá na frente, então, Davi. Duas, um do lado da outra, velho. Ô, louco, é sério isso? Mas aquela outra ali tá bem sem vergonha andando aqui, não sei se não carregou direito. Vamos lá, enquanto isso eu vou treinando aqui meu vocabulário, como que é choker, choker, choker. Chalker, eu acho que deve ser chalker, né? Deve ser chalker. Você colocou aqui, né? Viado. Sabia que tinha um negócio errado ali. 2 horas depois... Já tem quantos aí da visão? Mano, eu tô com 28, já passei de 24, ah, caramba, mano, eu tô com 15. Ó, eu tô com 15 e um baú, então 17. 17 com 28, 45 já, velho? Que negócio louco, né, velho? Ô, Viriz, e ó a sorte que eu tive, minha espada. Não sei nem que bosta esse negócio tá aparecendo. De tão pequena que ela tá. Acabei de encontrar outra, velho. Muita sorte. Ai, que vergonha, eu tô sem calça, Vinícius. Ai... O que? Quebrou sua calça? Ô, oh, vou ter que usar uma calça. Na calça da maldição da ligação, Vinícius. Não pode tirar, tá ligado? Vai ficar com a calça suja. Pra cagar, tem que fazer um buraco na calça. Já era, coloquei, hein? On my cell phone. Late night when you need my love. Esse foi difícil, mas eu acho que a gente conseguiu. Mano, deu pra conseguir muita coisa, velho, na moral. Oh, foi muito bom, Vinícius, muito bom de verdade, olha só. Junto com o seu aqui, a gente tem 42, cara. É muita coisa. E olha só que tem um aqui do lado. É ali, não é? Onde é que é? Eu não lembro. Por onde a gente veio, velho? Tô sem saber onde é que eu estou. Dá problema não, a gente acha. Olha, viado. Por que você já fez isso? Como assim você já tava aqui? Já caiu mais duas vezes. Cara, eu tô muito feliz que a gente conseguiu muita coisa. Eu sozinho, só nessa daqui, já peguei 7. Quanto que foi aí contigo? Eu peguei 6, então deu 13 no total, ó, pra você ver. Ó, manda aí pra mim que eu quero calcular tudo que deu aqui. 55, beleza, meu amigo. E pra concluir aqui, só vou fechar aqui a portinha. E agora a gente pode voltar pra casa, hein? Ai, que saudade de casa, velho. Eu senti esse ar fresco aqui, Vinícius. Mano, eu tava com vontade de comer o bolo aqui. É isso que eu quero, rapaz. Vai lá, come um pedaço aí.
Ô, louco, já engoliu tudo, velho. Pô, mó larica aí, não deixa nenhum pedaço pra gente. Ô, beleza, mas eu tô muito feliz, velho, porque o que a gente fez no episódio de hoje com certeza vai ajudar muito a gente em todos os próximos episódios. Tava fazendo os cálculos, vai dar pra fazer 30 baús desse, velho, e vai sobrar ainda um. Nossa, muito, muito show, ótimo demais. E chega aqui que eu quero mostrar umas coisas que vai dar pra gente fazer com o Chuck Norris baúzinho aqui. Cara, a primeira delas é o mais óbvio, sabe? A gente pode, por exemplo, tingir ela aqui e pegar um item que a gente tem em excesso, no caso aqui as folhas, e jogar tudo lá dentro. Aí, pra quem assistiu o último vídeo, lembra que a gente adicionou 2 baús extra de folha, porque só um ali não tava dando conta. Aí, ó, em vez de tá criando baú adicional, velho, a gente já vai guardando tudo aqui dentro, olha só. É muita coisa, né? Isso a gente pode fazer com um monte de outros itens, não é só folha, não. A gente pode tá fazendo cobblestone, como a gente já falou, flor. Cara, qualquer coisa, isso daqui vai ser ótimo. E, cara, outra coisa super legal que eu quero mostrar aqui pra você, e esse eu vou aproveitar e eu vou tingir ele de marrom. Olha só, chega aqui comigo, Vinícius. O que você vai fazer, velho? Ah, você vai fazer... Ah, não acredito, Davi. Ah, não, velho. Você descobriu isso lá no meu mapa, você não pode usar aqui, não, velho. Galera, tá vendo essa paradinha? Pra quem não viu, é o seguinte, se eu coloco ele aqui e tem um bloco logo em cima de mim, eu abro e eu caio na parte de baixo, ó. Isso aqui virou uma passagem secreta. Pô, Davi, você já tinha deixado tudo preparado aqui, já tava sabendo já, né, malandro? Mano, eu sou um cara esperto. E olha só, velho, é um espaço aqui na casa, um espaço oco que a gente não utiliza pra nada. E sem falar, esse baú ainda dá pra guardar coisa nele, ele não fica só pra isso, não. E galera, eu não faço a mínima ideia o que dá pra gente fazer aqui dentro, eu acabei de pensar nessa parada. E eu queria que vocês comentassem o que a gente poderia fazer nessa sala secreta, hein? E pra sair também é bem simples, ó, já deixei tudo preparado, a gente aperta o botão e sai por aqui. Cara, muito bem escondido, muito legal, né, Vinícius? Muito da hora, velho. Olha, só me olha. Tô aqui de boa e tal. Tchau, Davizão. Tem que esperar descer tudo, senão... É, o cara é abduzido pelo ET ao contrário. E, gente, também se vocês tiverem outras ideias aleatórias que dá pra gente fazer com o Ticker Box, podem comentar aí que vai ser muito importante que eu vou ler tudo, velho. Vinícius, eu não acredito nisso. Todo episódio eu tiro a armadura aqui pra terminar o vídeo, mas dessa vez eu não consigo tirar a calça. Caramba, calma aí que você vai conseguir tirar. Então é isso, gente. Se vocês curtiram esse vídeo, não esqueça, deixe seu like, que é muito importante. Também não se esqueça de se inscrever no canal para acompanhar mais vídeos muito doidos como esse. Olha os dois que... Não fui eu não. Então é isso, gente. Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até aqui. Um grandíssimo abraço. Vejo vocês em breve e até a próxima. Fui! Falou, escampada!